vamos, galerinha! Vamos enfrentar aqui Diagno das Profundezas, galera. Eu quase esqueci de gravar o jogo. Momentos finais, galera. Eu quase esqueço de gravar, galerinha. Puxa vida, eu tava esquecendo de gravar aqui no boss, galera. Que loucura, galera. Felizmente, eu esqueci, quase esqueço de gravar. Lembrei no finalzinho aí de pegar o boss com o nosso querido e amado Henk, Caverna do Dragão. Mais outro boss morto, Diácono das Profundezas. Quase esqueço, hein, galera. Vixe marola, no finalzinho que eu me toquei que eu não tava gravando. Eita nós, galera. Eita nós. Bom, fazer o que, né, galera? Ainda bem que eu lembrei no finalzinho do boss. Vamos andar um pouquinho, só pra, né, pra dar mais um time aí, né. Pegamos aí o finalzinho aí do boss, vamos só pegar aqui o time aqui, matar uns camaradas aqui. Pera aí, deixa eu mudar o anel, que tô com o anel errado. Cadê o anel? Esse aqui, ó. Matar esses caras aqui. Só pra encher o... Oba! Pronto. Matar esses camaradas aqui, galera. Infelizmente, quase que eu perco a batalha do boss. Nossa, tá dando bom, hein, galera. Tá bom, viu? Pegar isso aqui. Vamos fazer aquela cutscene ali de buenas, que eu encerro na cutscene. Lá em cima é Henk, galera. Lembrando, galerinha, quem não for inscrito no canal, por gentileza, se inscreva, vai ajudar muito. Me acompanha aí, galerinha, que eu tô fazendo sempre, todo trazendo novidades aí, cosplay diferente no jogo Dark Souls 3 e aquela chinelada aí no joinha. Beleza, galera, vamos só finalizar aqui para dar um tempo maior no vídeo aqui, ó. Finaliza aqui. Espera a cutscene rolar. Shame on you, you rotten cleric. Eu não sou clérigo. Thought you could outwit an onion. Well, say hello to the nice giant. He adores visitors. É isso aí, galera. No próximo vídeo a gente volta, mas no próximo eu vou lembrar. Aí eu lembro, hein, galera. Vamos que vamos, galera. Vamos pro próximo. Fui!